Olá pessoal, nosso canal é cheio de dicas. Hoje a gente vai comentar sobre rotação de cultura e uso de defensivos agrícolas. A gente também fica muito agradecido com os depoimentos, né? Mandar um abraço para o nosso amigo também, Sandro, né? Ele é um brasileiro que mora em La Coruña, norte da Espanha, né? Boa tarde, Magrão. Dá uma olhadinha aqui nos repolhos. Estão com 40 dias de tratamento, segundo a sua orientação. Cálcio e boro. Olha aí. Bem pessoal, quem acompanha o nosso canal sabe que a gente traz ótimas dicas, né? A gente trabalha com rotação de cultura. Essa plantação que vocês estão vendo agora, a gente fez dois plantios de couve-folha seguida. A gente agora tirou a couve-folha e vai plantar um cultivo de alface. O porquê, né? Porque é para a gente não ficar com a mesma cultura no mesmo local, para desenvolver até fungos e bactérias para aquela determinada cultura, né? A gente faz esse plantio, faz um novo manejo, onde a gente consegue até ter bons resultados devido ao manejo de cultura. Isso daí é bom você estar fazendo também na cultura de vocês. Onde vocês plantam brássicas, né? Vocês pegam, mudam cada pouco, né? Mudam um pouco para as folhosas, né? Depois vocês voltam de novo nas brássicas para não estar alimentando a mesma bactéria com aquela mesma cultura, né? Daqui a uns dias a gente vai trazer a matéria para vocês a respeito da nematóide, né? Porque dificilmente você vai encontrar nematóide aqui nas hortaliças do Magrão. Por quê? Até teve presente esses dias atrás aqui nas hortaliças Magrão um engenheiro agrônomo, né? Que ele, a especialidade dele é nematóides, né? Ele comentou: eu andei na sua horta, não observei nematóides, Magrão, nas suas brássicas, né? Aí a gente estava conversando e ele comentou: Magrão, é porque você faz um bom manejo do solo e você também usa bastante matéria orgânica. A nematóide, ela não gosta da matéria orgânica, não se desenvolve com bastante matéria orgânica. Então, por esse motivo, a gente vai ter um assunto para frente sobre essa determinada doença também, né? Pessoal gaúcho também acompanha o nosso trabalho, dá uma olhada aqui, produto lindo, através do acompanhamento do nosso canal, né? A gente só tem a agradecer o resultado que vem dando para todas essas pessoas. A gente deixa o nosso abraço aqui também para o seu José Antônio Freitas de Minas Gerais. Olha a produção dele, como é que ele mandou a filmagem para a gente, né? Agradecendo o nosso canal, né? Que ele está conseguindo tirar uma boa produtividade ali também. Recebe muito aqui no canal também, né? É o pessoal comentando: passei tal produto, não funcionou, passei aquele produto, não deu certo. Gente, eu vou fazer um comentário rápido a respeito de defensivos, né? Até produtos inadequados, né? Que a pessoa vai usar produto inadequado. Por que que eu digo produtos inadequados? Porque a gente tem cada produto que a gente vai usar. Você vai numa farmácia, por exemplo, você vê aquele paredão de medicamento, né? Você chega lá, você tem para dor de cabeça, você tem para dor nas juntas, você tem para sinusite, você tem para uma febre. Os nossos produtos que a gente usa também é um específico para cada coisa. Não é porque está lá escrito agrotóxico ou veneno, ele vai matar o que vier pela frente, né? A gente tem que estar cuidando com o equipamento bem regulado, não pode estar desregulado o nosso equipamento. As dosagens que a gente vai usar, elas têm que ser corretas, entendeu? Elas não podem ser incorretas, superdosagem ou dosagem a menos. A gente tem que tomar cuidado. Condições climáticas inadequadas. Esse daqui é um ponto que eu quero comentar com vocês.
água usada, né? A água que você vai usar, ela tem que estar com pH compatível com o produto que você vai usar. Paradas com equipamento ligado no mesmo local, dá excesso de produto na sua planta. Tudo isso aí a gente vai estar fazendo um leve comentário aqui, né? Que o que vai acontecer? Se você ficar parado ali, vai acontecer uma sobreposição de aplicação, né? O produto duplicado ali em cima também não é bom para a produção. Condições climáticas, ambientais, né? No momento da aplicação, né? A condição do ar, da temperatura, que seria o bom. Por quê? Para esse produto ter uma absorção, né? Na planta, a translocação do produto na planta, né? Para você ter um ótimo resultado na sua aplicação. Temperatura ideal para você poder aplicar o seu produto, né? Ela tem que estar de 20 a 30 graus. Não adianta você pegar uma temperatura lá muito baixa também, abaixo de 10, acima de 35 graus, não vai funcionar. Não adianta você nem aplicar o teu produto. Umidade relativa do ar. Essa daqui eu vou dar uma parada, vou comentar bem para vocês. O que que aconteceu no nosso país inteiro, né? A maioria do país, né? Estava uma seca, né? A umidade relativa do ar, às vezes vocês escutam lá a manchete, a umidade relativa do ar estava 20%, 15%, 30%. Gente, abaixo de 60% não adianta vocês ficar fazendo aplicações de defensivos agrícolas. Ou porque o produto não vai funcionar adequado, você vai estar jogando o seu dinheiro fora, né? O ideal é acima de 60%. 70, 90, acima de 90%, aquele dia muito úmido, chuvoso também, não aplicar. Um vento, né? Ele tem que estar ali uns 10 km por hora abaixo para você ter um bom resultado. Aconselhava sempre, mas que horário que eu vou aplicar então, Magrão? Pessoal, se você está com a sua umidade do ar, relativa do ar, que você está acompanhando, lá em 20% durante o dia, temperatura 40 graus, não adianta nem você aplicar, que não vai funcionar. Eu apliquei um veneno para o trips e não matou. Apliquei um produto para o trips e não matou. É lógico que não vai matar. Por quê? As recomendações, ele tem que estar acima de 60%. No preparo a gente já não fez certo. Daí a gente foi para aplicação, a temperatura não estava certa. Não vai funcionar. Então, gente, descansa durante o dia e vai passar a noite. Se tiver a umidade relativa do ar, que não tiver muito vento, pode passar ali na boca da noite, né? Dá um jeito de você estar fazendo essa manutenção ali, nem que seja na parte da noite, para você estar aproveitando o seu produto, senão a gente vai estar jogando o nosso produto fora, né? Produto para cultura. Isso daqui é muito sério, gente. O que que acontece? A gente está ali aplicando, tem pessoas ali que aplicam, né, de qualquer jeito. Não. Por isso que eu falo, você tem que consultar o seu engenheiro agrônomo, explicar a situação. Não adianta nada eu estar com dor no meu pé, e no médico que trata de garganta e nariz. Ele não vai entender nada no meu pé, né? Por quê? O meu problema é eu tenho que pegar um especialista de garganta e nariz, né? Mesma coisa é nas hortaliças. Então você consultando o engenheiro agrônomo, né? Ele vai saber qual produto se vai aplicar para aquele inseto naquela cultura. Porque a gente, não é a gente aplicar um produto que é lá... Ele é liberado para soja, você vai aplicar no alface, onde ele não é liberado no alface. É proibido, por lei é proibido. Existe o produto que vai pegar aquele inseto que é liberado para alface. Isso daí a gente tem que estar muito, muito atento, entendeu? Nessas aplicações. Porque senão é que nem acontece ali no canal. Magrão, eu fiz isso, né? Peguei um produto, apliquei e não deu certo. Claro que não deu certo, gente. Temperatura muito alta, a umidade do ar relativa muito baixa, né? Aplicou com um bico que não era adequado, né? Um bico que jogava muito ou jogava menos, tem que ter a pulverização certa. Aplicou 50 centímetros longe da planta, onde deveria estar mais baixo. Isso daí é uma dica que o Magrão passa para você estar usando da melhor maneira possível para você ter um bom resultado, porque hoje o custo para a gente produzir, ele é muito caro. Então, todas essas dicas que a gente tiver atento para a gente estar aproveitando o máximo possível, né? Da eficaz, né, desse produto que a gente vai usar, para a gente é um ótimo resultado, né, que vai trazer o nosso lucro na nossa produção. Pessoal, eu fico muito feliz de vocês estarem acompanhando o nosso trabalho, né? Sempre essas dicas a gente vai estar passando, vai vir novidade no canal nos próximos vídeos, vai ter uma novidade boa também aqui no canal. Eu só agradeço o crescimento do canal e por você estar acompanhando, espero que as dicas foram ótimas para vocês, né? Um abraço a todos, né? E até um próximo vídeo.